O jogo está dublado em português do Brasil, ok? Então mesmo com as vozes em português do Brasil. Ok. Uma caixa. Ok, os rifles de choque. Muito otário, irmão. Será? Bora. Ok. O que é que será isto, irmão? Ok. Bom, dudes, em primeiro lugar, vamos começar por apanhar estas coisas todas, eu acho. Ok, olha, nice. Calma, não é para andar e a disparar à toa. Bom, eu estou a jogar isto com o comando, por isso é que estou assim uma beca à toa ainda. Tenham calma, dudes. Que é tipo a primeira vez que eu estou a jogar aqui Lego Jurassic World. Ok. Vou destruir tudo o que eu achar importante. Isto é o quê mesmo? Botão 5. Não? Ok. Dá para a gente andar com isto. Calma. Ah, café gostoso. Quase compensa os riscos e a umidade. O que compensaria tudo para você? Coisas Ok. melhores. Vamos, mas é sair daqui que a gente já está a fazer bué bosta. Isto parte? Olha, parte. Nice. E este? Ok, este já me parece que não. Botão. Não. Alma. Não. Ora. Ok. O que é que isto faz? What? Você vai ter que ativá-lo com o seu bastão de atordoamento. Ora. Será? Ok, isto fez o quê? Ah, nice, mas. Também trazer este. O que é isto, meu? Preparem os rifles de choque. Quero os rifles de choque. Ok, calma, dude. Ah, fala sério. Quem arrebentou a pista da jaula? O rato não vai sair do lugar enquanto não for consertado. Não sei, dude. Não percebi porque é que isto me estava a pedir para clicar no coisa. Será aqui? Ah, ok, tenho que ativar isto. Ah, tá. Nice. Ora, calma. Isto também é para ativar, possivelmente. Calma, enganei-me no botão. Isso. Isto não precisa ainda andar a apanhar aqui um bocado de bonés e tal. Está-se fixe. Bom, só ativar esta treta toda. Tudo que for para ativar. Como funciona esse painel mesmo? Então, sabe o que fazemos Também. se o Raptor escapa? Não sei, Dudo, mas tu vais-me dizer. Portanto, vamos apanhar para aqui peças que nunca mais acaba. Ah, então tem um plano. Eu só ia empurrar você para distraí-lo e sair correndo. Ok, nós à partida temos que ir ativando estas coisas. Que é para haver luz e não sei o quê. Nice. Bom, e agora? Nice. Apanha as peças. Tudo o que der para partir, eu vou partir. Será que estas plantinhas. Oh, yeah. Isto não parte. Shit. Alma, o que é que isto cria? Ah, é preciso outro gajo. Ok, não sei quem é o gajo, mas nós temos que arranjar. Bom, isto aqui. Será que isto dá? Estes eram os rifles de. Opa! Caiu aqui alguma coisa. Calma. O que é que isto foi? O que é que isto fez? Não fez nada, né? Ah.
Isto é que eu não sei como é que a gente vai fazer, dudes. Deixa lá ter calma e perceber um bocadinho. Ora, deixa-me ir partindo as coisas. Partindo aqui a situação. Passar para o outro dude, que o dude é que é o da construção. Isto não parte, claro. Já partiu. E mais? Hã? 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 Opa! Matamos uma beca à toa sem saber o que fazer. Só uma beca. Isto ainda dava para partir mais e vocês não me avisavam. Quem é este gajo? Não sei, meu. Será que nós podemos ir para aqui? LOL. Vamos uma beca para o Bugatti. Bom, então vamos tentar pensar um bocadinho, portanto. Posso entrar? Aqui não dá. Aqui não está a dar para construir nada. Mas como é que a gente faz isto, meu? Como é que a gente faz isto? Calma. Ok, botão 5. Agora botão 5. Botão 7. Ok, o que é que a gente fez com isto mesmo? Ou o que é que a gente vai fazer com isto? Será para levar lá para cima? Hã? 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 Ah, isto está a mostrar o caminho? Será? What? Nice, nice, nice. Foi para fazer o resto do caminho e será que isto já vai? Calma. Nice, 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 nice. Ui. Bora. Precisam de ajuda ou quê? Já vi que sim. Não, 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 não. É com o gajo aqui, né? Bora, bora, ok. E bora, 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 dude. Força. Afastem-se, vamos! A escada da jaula emperrou. Alguém digita o código de segurança de novo? Ah, alguém, porque tu já não quer saber. Estou a compreender. Disse para ti. Eu não consigo entender esse painel de jeito nenhum. Calma, mas eu percebo, calma. Ah, passar por aí. Ai! Isso. Isso. Ah, tem que ser mesmo para este, ok. Botão 5. Botão 7. Vai. Ah, tá. GG. Muito easy, dudes. Tenho que admitir que jogar com o comando é muito mais fixe do que estar aqui com as teclas, mano. Muito mais. Deixem-me subir. Ah, ok. Eu tenho que ir lá acima a ativar aquela treta. Já me esquecia disso. Ok. Então, 7. Tá feito. Oh, yeah. GG. Isso é merda, dude. Ui, olha o dinossauro, dude. Estás fodido já. Ia com caraças. Atirem! Atirem! Ia que puta. Esse gajo é burro, mano. Tanta merda só para não soltar aquilo. Que eu não sei o que é. Um velociraptor? Mas não um velociraptor. Ui! Talvez haja alguma coisa nos outros locais de escavação. Jesus. Ponto de controle. Ah, consigo sentir. Tem um raptor bem aqui embaixo. Isto é o quê mesmo? Não percebi bem para que é que isto serve, mas pronto.
Ok. Ah, nice! Nós vamos. Sim, em bom estado. Nós vamos recriando as situações. Gostei. Ah, botão 2, calma, tenho que perceber. Ok. Então, mas eu já fiz a situação do. Ah, ok, é só para subir isto. Para ir buscar isto. Ok. Botão 7. E isto é o quê? Ai, que caraças. Temos umas escadas, nice. Oh, calma, mas há aqui mais merdas. Bom, vou subir. Justo quando me esqueço de trazer a tesoura. Ah, fala sério, quem amarrou esta corda? Fala que sério. É. Queres ajuda aí a amarrar essa corda ou não? Talvez um lance de guia? Aqui também há outra coisa. Mas calma, vamos até ali ao fundo. Bom, isto parte. É um nó de... Precisa de outra dica? Sem problema. Um objeto com quê? Um objeto com um pode ser usado para cortar cordas e não sei o quê. Está-se bem. Nós vamos, mas é partir estas coisas. Isso. Não sei que raio de merda. Ia que a puta, tanta coisinha, bom. Ok, botão 7. Não sei o que é que o gajo vai construir, mas acho que é um carro. Isso. Calma. O que é que o gajo vai fazer aqui? E isto é para? Com licença, dudes. Faças o que eu faço. Na próxima, vou trazer um soprador de areia. É melhor. Acho que já percebi o que é para fazer. Foi que me há bocado. E botão 7 outra vez. E vamos arranjar mais um, não? Nice. Só apanhar este aqui. Temos que ir lá com a outra. Eu acho. Ah, cá há pecinhas. Não sei porque é que servem estas peças, mas pronto. Isso. Isso. Nice. Bora. Ela vai construir não sei o quê. Não. Sobe. Estava ali para construir, meu. Deixa de ser burguesa, meu. Calma. Isso. Umas escadinhas para o outro subir. Nice. Agora vou subir com o outro e apanho aqui as pecinhas. Nice. Bom, estou a gostar do jogo, mano. Está um jogo bastante soft, sem grande nível de dificuldade. Porque, tipo, aqueles jogos em que uma pessoa fica parada um quarto de hora numa fase são de veras secante, ou pelo menos eu acho que sim. E, portanto, estou a gostar bastante do jogo. Está soft, está bom, está divertido. Está, pá, acima de tudo, mesmo sendo fácil, está engenhoso. Tem as suas cenas. Pá, acima de tudo, estou a curtir. Aqui apanhar as pecinhas e tal. Quebrando tudo. Desculpa. Não te queria arrebentar a tromba. Nada a ver. Ok, aqui estão mais coisas. Isto é para construir o quê? Um castelo. Boa, do 10 maior. Construíste um castelo. Ok, apanhar só aqui a pecinha que falta. Isso. Está aqui outra coisa para construir, é sério? Não. Não é sério mesmo. Ok. O que é que nós temos? Algo afiado aqui que eu posso usar. Algo afiado, manos. O que é que nós temos? Que é algo afiado. Não temos nada, dude.
Será aquilo ali? Essa coisa tá grudada aí. Tá grudada. Eu já te colo isso daí, calma contigo. Ora. Aí, ó, dude. Isso não é problema. Ok, tem que ir lá acima apanhar uma caixa. Uma garra retrátil de 15 centímetros. Ora, nice, já temos a cena afiada. Nice, nice, nice. Ui. Dr. Grant, Dra. Settler, estamos prontos de novo. Tá bem. Eu odeio computadores. O sentimento é muito. Ok, já vou ajudar aí o gajo. Tem calma contigo, caraças. Se eu estava aqui à espera só de ir apanhar ali aquela caixa. Ai, ai. Ok, aqui está. Não consigo apanhar aquilo porquê? Por que eu não consigo apanhar aqui? Calma. Não dá. Ok. Regressa à base. Caga. Mais umas cheninhas e tal. Temos é que passar ao outro. O outro é que tem a cena afiada. Desisto. Tenta você. Cuidado, essa corda tá segurando um... Sim. Como chama? Tá na ponta da língua. Espera, eu já vou lembrar. Não dá? Então, meu. Não tá a dar. O que é que se passa? Então, já estou no botão 7. Quantas vezes é que é preciso cortar isto? Isso é o que eu estou a fazer, dude. Não será nesta dude? Não, é mesmo neste. Ah, já percebi. Tem que ficar, tem que ir clicando. Já que isso vai cair. Caga, que eu agora parto isto tudo. Não? Ah não, é só para fazer de caminho. Está-se bem. Bora. Perfeitamente. Vou partindo isto tudo, que é pegar ganhando peça. Já temos 45 mil. Nice, nice. Então não apanhou. Dudes, quero realmente que vocês me digam se curtem, se criam uma série de Lego Jurassic World. Estou a curtir bastante o jogo, manos. Certo, descobri o que está errado. Deveria ter duas rodas. Não uma, e guidão. Foda-se. Você caiu, Dave. Não tem guidão. É burro, gajo. Ok. Isto aqui também tem que partir, não? Está no chão. Ok, não parte. Tinha mais umas peças. Ok. Tem aqui mais uma roda. Cá está. Já tens aí a roda, vai. Sim, sim, sim. Escusas de explicar que eu percebi isso tudo. Ei, capo. Sou usado para cortar vegetação. Calma. Sim, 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 sim. Já percebi. Ok. Verdadeiro sobrevivente. Oh yeah. Não sei o que é isso, mas a gente diz que sim. Ah não, está ali alguma coisa. Botão 7. Ótimo. Agora aparece com a imagem nas instruções. O radar no solo envia uma imagem de Deus. Destinando o programa, hein? Que isto é mesmo para andar assim?
acho que isto não é muito normal. Ah, deve ser para partir estas coisas, ok. Sai, sai, dude. Isso parece um peru grandão. Um peru. Eu gosto do helicóptero. Então, dude. Já fui. Carrinho e tal. Que puta. Acho que já posso sair daqui. Hã? Sim, eu acho que não preciso de mais. O único que sobe aqui é o outro. É o outro, no caso. Cuidado aí com a situação. Ok. Também não parte, portanto não é de servir para muito. Seguro o botão 2 com saltadores de lego para alcançar áreas mais altas. Ah, isto faz tipo... Ok. Ah, cá estou. Ok, nós temos que ir de helicóptero? Não. Pelo menos eu acho que não. Não dá para a gente ir aqui. Um gajo a trabalhar na boa, come um soco na boca. Vou trazer estes. Todos vocês têm aqui umas merdinhas, mano, que isto não serve para nada. Deixa lá destruir para me dar umas peças. Não está a dar muita peça, mas pronto. Ora, destrói. Também não há nada para montar. Fuck. Calma, tenho que trazer este gajo aqui. Para fazer aqui o quê? Sabes fazer alguma coisa com isto? Não. Também não sei. E um escorpiãozito. Para esta vegetação densa. Isto também não faz nada, dude. Ok. Quem pensa que é? John Hammond. John Hammond. Um tipo de reserva biológica. Espetacular. Não poupei despesas. As atrações vão enlouquecer as crianças. Se conseguir persuadi-los a aprovar o parque, poderia acabar a tempo. O que tem nesse parque? Coisas do seu interesse. Ui. Situações são essas. Vocês desenterram dinossauros? Bem... Tentamos. Ou é piada? Terão de se acostumar com o Dr. Malmon. É um matemático que sofre de um deplorável excesso de personalidade. Caótico. Caótico, na verdade. Ah, o matemático. Logo vi que o gajo não era muito normal. Nível completo, jogo livre liberado. Ok. Quantas peças? 50 e tal mil. Ok. E agora? Tadá. Mini kit. Conseguimos dois, mas podíamos ter conseguido três, porque estava ali aquela cena. Alan Grant e quem mais? Ali Sattler. Aí conseguimos bagagem.
Robert Mulden, voluntário do sítio de escavação, criança do sítio de escavação. Bom, viaturas também, já vimos. Continuar a história. Com a gente é meu Ice Wolfzinho, ou meu Wolfzinho, ou o nome que a gente vai arrumar pra ele ainda não sei. Beleza? Manda um salve aí, pequeno. Hidari. Quem você é? Hidari. Ele é o Richard. Ele tá maior que ele lá, porque eu tô... Ele tá maior que ele pequenininho. Vamos lá que vamos começar aqui, iniciar o jogo. Abre o portal. No portão, olha lá, tá vindo no portão. Vou colocar em opções aqui rapidinho pra isso aqui. Ó, legendas ligadas, vamos deixar ligado, tá tudo em português aqui de Portugal. Mentira, português aqui do Brasil mesmo. Vamos aqui, vou voltar aqui. Será que foi as opções ali? Foi? Opa, vamos voltar. Eita, fechou a linha de moto. O dinossauro andando de moto. Novo jogo, progresso aqui zero. Vamos colocar aqui em cima desse que não tá progredido, porque a gente colocou desde substituí-lo, sim, porque eu coloquei aqui pra jogar e não sabia ligar o controle novo, velho. Meu Deus, você é muito burro. É muito burro. Oi, tá me xingando, tá maluco? Não. Vamos lá ver a ceninha. Vai estar um pouquinho o dinossauro. É um porquinho. É um porquinho mesmo. E aí, vai vir o quê? Vai vir uma catona! Nossa, pensei que era logo um dinossauro, é uma cachona. É mesmo, ele tá falando que até falou de coisa. Eita, mãe! Tudo ele tomou, o ego da dinossauro. Eita, tomou choque ali, velho. Aquele velho mesmo. Ixi. Área de transferência de Raptor. Vamos que vamos aqui. Ver o que vai acontecer. E tomar ele não volta tudo de novo? É, eu tive que voltar tudo aqui. O burro não sabe mexer no controle novo, velho. Vamos lá, tô mexendo aqui com ele. Aperta qualquer botão aí, linguiça. Então, a gente descobriu aqui que era onde a gente travou. Que no PlayStation 4, como eu não sabia, é ruim pra caramba, eu sou noob, né, velho? Mas tudo bem. Que quando você aperta o botão, ele entra como um novo usuário, tá vendo aqui? Aí você tem que ser obrigado a escolher outro usuário, não pode escolher o mesmo pra segurar o mesmo com o outro controle. Então a gente logou aqui, aperta, tá vendo? Aí ele controla, no caso ali, a Mona Lisa. Como vocês viram ali, a Mona Lisa? Mona Lisa? A dona Ice Wolf. Mas eu queria ficar no educador aí, bater quê? Ah, você fica com um caçador? É. Eu dei uma dica aqui, tá vendo aqui? Vamos quebrar aqui de novo aqui. Seu desenho ajudar na sua aventura, eu levo o Jurassic World usando esses filamentos, ok? Vamos, depois ajudando, ele vai ajudar nós. Você vai querer jogar com esse aqui? É, eu vou querer. Então vamos trocar os controles aqui. Aí, pronto. Eu tô com outro que dá choque em você. Toma. Ai! Ai, meu Deus. Toma. Vamos pegar as coisas aqui, vamos lá. Vamos quebrar tudo. Vou ajudar aqui, tem que ajudar eles. O que compensaria tudo? Aqui, claro, que eu tô falando. Eita! Beleza, tem que construir. Já jogou Lego já, não precisa ficar dando. Fica ensinando a gente construir as coisas não, mas. Já tá montando já? Então. Você vai ter que ativar. Eita, não, é uma coisa de Batman. Falei. Parece coisa de Batman mesmo. Aperta aí pra nós. Ih, só eu que aperto. Eita, não, é bateria só. Eita, tem que ficar apertando bola, segurar. Não, tem que segurar. Pronto. Aí, vai deixar uma escadinha ali pra nós. É o tubo de belo. Tem que já? Ai! Tu vai vir aqui? Não bate lá? Aperta aqui? Preparar o rifle de choque. Ah, fala sério. Quem arrebentou a pista da jaula? O Raptor não vai sair do lugar enquanto... É você, tem que apertar o bola aqui, ó. Acho que é o bola. Aperta aí, é bola, tá vendo? Aí. Aí o que eu faço? Eu tenho que colocar aqui. E a dor... Eita, tem um dinossauro ali dentro, velho. Aperta o quadrado pra ver aí. Vem pra cá. Deixa eu apertar a bola bem aqui, ó. Deixa eu apertar aí pra ver. Bola. Não. Bola é totalzinho. Então, o que eu tô fazendo? Vou perguntar pro nosso amigo do que nós vamos. Funciona esse painel mesmo? Use o rifle como acerto, pra acertar os alvos. Acertar os alvos com o rifle. Olha os alvos lá em cima lá. Ah, eu tô aqui.
ou talvez o meu CPF. Olha aqui. Lá em cima, lá, ó. Lá em cima. Aí, solta. Eita, olha, toma. Olha. Que quebrou. Eu vou tentar qualquer número. Quanto tempo isso deve demorar? Agora aqui. Eita, nós. Agora o que eu fato? O que eu fato? Acho que apertar aqui nessa área, não é? Apertar o bola, tem. Não, a bola ele solta, acho que é o quadrado, né? Pra segurar o quadrado. Não, depois que você pega. Ah, sumiu. Vai nascer aqui, ó. Olha lá, vai apertando bola onde tá saindo. Olha lá. Aí, aí. É só andar com ele seguindo as bolinhas, ó. Vem aqui, seguindo as bolinhas. Ah, é só a trilha lá. Olha lá, tá pra lá, tá pra lá. Lá, tá seguindo. Vai, achou aí, achou. Aê, velho. Aí, achou. Agora vamos conseguir, velho. Aí, mano. É, eu tenho angu. Vamos ver o que vai vir rápido. Aí, tá lá. Térico. Tá nervoso, bicho. Tá nervoso. É mesmo. Vai comer todo mundo. Eita, nós. Eita, nós. E até ele vai comer nós dois. Tá segurando, né? Empurra. Empurra. Força. Vai peidar, hein? Não, quem vai peidar é o meu boneco, não eu. Ah. A escada da jaula emperrou. Alguém digita o código de segurança de novo? Agora o que eu tenho que fazer? Vou deixar o código de segurança lá. Só que acho que sou eu. Ah, então tem uma coisa aqui. E toque. Boa sorte, eu não consigo entender esse painel de jeito nenhum. É você. Ah, eu. Aqui no painel. Você que manja das coisas, vai lá. Tô em pé. Meu boneco é em pé. Aperta o bolo. Bola. Olha lá. Quadrado, X, quadrado. Ai, aperta e bola. Ixi, velho. Quadrado, X, quadrado. Ah, não, tô burro. Aperta o bolo. Quadrado, X, quadrado. Agora sim. Agora o quê? Não, você tem que apertar agora só. Olha lá, peraí. Quadrado, X, quadrado. Vai aqui também. X. Agora. Quadrado, aperta. X, quadrado. Aê! Vamos lá naquele outro lá que enchi aquela hora? Que você falou pra mim? Agora há pouco, ela. Vamos lá. Eita, tá morrendo, peraí? É, tô enfiado. Tô um homem de gelo enfiado. Ah, tem mais um. Ah, você é homem de gelo resfriado. É. Beleza então, Joe. Tem mais um lá em cima. É, agora tem que vai ter. Aqui, escadinha aqui, ó. Vai. Tá bom. Toma outro choque. Eu quero ver que ficar aqui, talvez. Vou lá comer minha salsicha de novo. Ixi. Ih, ele vai comer a tua pizza dele. Ah, eita. Caiu. Caiu a tua pizza dele, caiu da mão. Eu tô preso, socorro! Tô batendo no bicho, cara. Não pode bater. Ele bateu comigo. Ah, ele tá comendo a tua pizza dele. Nossa, mas não tá preso no braço, não. É a salsicha, velho. Ô, mané. E peitou ela o pato. Pensei que era o braço, meu. Mas não. Ei, eu. Olha lá, vamos ver só aqui. Eita, mãe. Caiu de meio da cobra. Talvez haja alguma coisa nos outros locais de escavação. Eu não sei quem é. O que eu. Que eu quero ver. Eita, mãe. Eu ainda tentava, tá na tela. Ah, agora eu só encontro moedas velhas. O quê? Mesmo? Mas eu falei o quê? Fazer um save point. Como assim? Ah, agora é eu, né? Tem que achar as escavações, eu acho. Olha lá, são três. Quanto mais uma moeda. São três lugares pra gente achar. Aqui, tem uma. Aqui embaixo. Aí, vai, calma. É, eu estou bem no alvo, só preciso continuar. Qual é? Estava aí? Olha, vai montar o esqueleto do dinossauro? Olha que legal! Sim, é um raptor! É um raptor, não? Olha, tem fogo em cima dele. Por que eu não consigo? Acho que é o poder especial da minha boneca. Uma boneca.
Que gay foi isso agora? Ah, agora tu termina tudo, tu vi aqui. Viu? Vamos, mija-se. Por que eu tô fazendo aqui? Eu vou estar extinto até conseguir tirar essa eu coisa. Eu não tô vendo nada, mãe. Ah, tô vendo aqui, ó, lá. Tá, vamos montar aqui. Uma britadeira? É uma broca lá, pega a broca. Não foi o cara que pegou a broca. Eita, tá inventando aqui, velho. Aí, agora monta. Monta pra ter, vai. Depois eu não... Não dá pra me montar, só você que monta lá. Ah, não, você viu como monto rápido? Você viu? Eu só consigo pular e você montar, agora eu pulo. Eita, eu pulei errado. Eita, mãe, pulei doido. Aí, sobe, sobe, sobe. E pula lá dentro. Peguei, peguei. É, só pra isso? É, agora falta tamanho. Vem! Tem que montar aqui, ó. Eu fico aqui, acabou. Oh, cadê a minha lei? Alguma coisa nos outros locais de escavação. Bola aí, lá em cima. Vamos voltar pra gente ir lá nos outros lugares de escavação, vamos lá. Eita, velho. Justo quando me esqueço de trazer a tesoura. Ai, meu boneco ficou perto. Aí, pula, vem. Sabe aí, boneco burro. Sabe calar, não? A doutora Settler e o doutor Grant querem acaba, que a gente escape este fóssil com cuidado. Acaba tudo. Quebrando aí, vamos quebrando tudo aqui que a gente vai quebrar pra montar alguma coisa. Um trator parece, né? Não, desenho de um trator parece. Nossa, nem dá pra sacar aqui, igual, ó, vai montar aqui, eu vou montar aqui, ó. É bem bela, né? Eu entro pro trator, eu gosto de dele sim. É. Tem que achar os lugares agora, eu acho. É aqui. Ó, é aqui, ó. Ah, não é papela não, doido. Ah, oh, Olha o que acontece, aqui, eu tô pela botê, ó. Você morre! É, você me mata, ele morre. Ah, claro. Faço o que eu tá doido. É botê tem que ficar aqui em cima, rodeando aqui, ó, senão não dá. De areia. Desce aí pra... para de me atropelar, meu, você tá maluco? Você comprou essa carta onde? Vai, pula daí. Ah, não pode... Vem pra cá, sai perto. Aí, vem pra cá. Aí, aqui, ó. Viu, tem que ser você, eu não posso. Vai lá. Usa sua pazinha aí. Agora monta. Vai lá. Você não consegue montar esqueleto? Não, esqueleto eu não consigo montar. Mas eu consigo pular lá, você não consegue. Uma garra retrátil e você consegue... de 15 centímetros. Mas você consegue montar. Na pátria. Olha, uma unha de dinossauro. Olha, achou a unha do raptor. Guardou no bolso. Dr. Grant, doutora Settler, estamos prontos de novo. Também não, tem no o sentimento é mútuo. Opa, pulei errado. Olha lá o T-Rex! Calou lá no T-Rex? É. Tu viu aquela no T-Rex? Tem que subir aqui, será? Ó, oh, caramba, eu sempre erro quando pular aqui nesse negócio. É, ai, tá nóis! Oh, mulher! Ué? Mulher. Oi. Mulher não sabe calar. Aí, agora foi. É? Ixi, que demora. É, a mulher demora. Pera aí, né? Pouco na escada aí pra você subir, né? É, mas eu tenho que ficar perto de mim. Não, fica reta a tela aí, eu não gosto. É, foi cortando a tela, né? É. Tá mais longe de e aí, eu quero ficar perto de você. Que eu quero fazer mais. Toque no banheiro. Toque, toque, maldito, vou morrer. Ai! Eita, deixa eu morrer, toma também. Não tem nada aqui. Você vê a culpa nada? Ai, ai, ai. Ah, apareceu bola. Monta aí, pai. Eita, tosse do caramba, velho. Ai, não consigo montar. Bebi um gole de cachaça pra melhorar, velho. Olha, o cara tá de além de novo. De novo. Morre. Não, não mata ele não. Eita, morreu. Ah, nasceu de novo. Vem, volta. Tem que descer, vem. Não, tem o meu boneco dando gabalota. Aqui. Desisto. Tenta você. Ah, cuidado, essa corda tá segurando um... Olá. Você sabe. Tem que serrar com a cordinha, vai. Como chama? Tá na segura, ponta segura, da língua. Serra o papo do... Oh, equipamento tá delicado. Eu tenho. Eita, vai, caiu uma caixa aí. Ah, é só subir em cima das caixas agora. Ah, mano. Meu boneco tá... Ó, mais um pouquinho que a gente consegue encher aquele negócio. Ah,
o negócio. Encontrei uma coxa de couro sobrada perfeitamente excelente conservada. De poder especial, ah, é? Né? Não, isso bem. É meu. E Belton, tentando achar uma coisa pra quebrar. Olha, uma coisa lá. Eu nunca tenho ido lá. Deixei outro caminho. Vamos pra cá mesmo. Ah, tem um túnel aqui. Que está errado. Deveria ter duas rodas, não uma. E guidão. O que eu vou ter? Por isso tem que achar as rodas bem. Dali, ó. Não tem guidão. Eu tenho uma roda. Sei lá, não é também ir pra cá? Ai, tá com medo. Por que eu tenho medo? Que é bundão. Vamos pra cá, vem. Tem que achar outra roda aqui, provavelmente. E até como ir lá pra cima, né? Ah, pode ter até uma roda aqui. Ah, tem uma roda. Aí, vamos voltar lá. Aí, põe a roda. Obrigada. É, isso deve evitar que se inclinem e se movem. Ah, falta o guidão lá. Acho que é o guidão. Ah, aqui, aqui. Não, aí precisa do carrinho pra mexer. Ah. Aí você tem que pegar aqui, ó, e montar. Não sei. Ah, toda hora que eu tenho um martelo. Ah, tem uma coisa aqui. Eu tô aqui. Tá quebrado? Eu tenho um conselho que pode ajudar. Pra quê? Usar um... O objeto afiado pra cortar. Vai, coloca aqui lá. Aqui vai um pouco de conhecimento pra você. Ah, calma. Apertou aqui o botão de novo. Vem, vem. Aqui, tô tentando pra ir a bola. Já pegou, filho. Tá com você, não tá? Ou não? Não, não tá. Eu pego. Oi, agora dirige, tá bom? Que? Cadê aqui? A lata tá de lixo? Ótimo. É, né? Agora dirige parece outro. Com a imagem tá das instruções. Nossa, ele não lhe disse, ele pula. Você queria dirigir, mas tá pulando, tá feio. Que graça é. Ai, me topalou. Bate e volta, eita, vai. Toma. Isso parece correr. Um peru grandão. E eu... Nossa, eu tenho que ir. Tem que raptor. Oh, o velho chegou aí, velho. Yahoo! Oh, o velhinho. Dr. Brain, se eu não me engano, né? Sei lá do filme, não me engano. Ixi, eu tô escutando o porrada ali. Eita, eita, pet. Botei. Vou quebrar. Ah, não vou entrar. Não, vai ficar em cima de mim, Lazarinho. Eu até me toquei. Tem que montar aqui, filho. Vem montar logo. Aí. Ah, fez um trampolim de... E outro. Uou. Perto de ti. Pula perto de ti. Aí. Aí. Vamos! Pare! Olha aí, amigo. Corta ali no fundo, você pode cortar os negócios. Lá no fundo aquele negócio verde, você pode cortar. Vem aqui. Aí. Ó, oh, eu tenho uma caca. Eita, vai! Ah, aqui é o outro. Ah, não tem mijar aí agora. Eu tenho que aquele lá. Aquela lança, né? Dele. É. Aquele velhinho. Cadê? Mas quer saber? Cadê o velhinho? Ah, tem uma conta aqui. Au. Eu tenho que arrumar um jeito de entrar naquela caverna, né? Mas a gente não conseguiu entrar. Ah, só tem pra ter uma lâmpada. O que você fez? Olha ela aqui no meio. Vem outra aqui. Vem pra cá, vem pra cá. Você fica querendo brigar com o negócio, velho. Aqui é outro personagem também, a gente não tem. Vai você aqui. Não, é outro. Tava indo pra. Outro diferente. Olha, tem uma conta aqui. Quem olha, ela tá aqui. Ah! Tô aí perto, né? É, você entrou lá, você é esperto. John Hammond, eu tenho uma ilha. Um tipo de reserva biológica. Espetacular, não poupei despesas. As atrações vão enlouquecer. Você tá sentado, tá doendo sua perna, você tá ficando velho. Se conseguir persuadi-los a aprovar o parque, poderia acabar a tempo. O que tem nesse parque? Coisas do seu interesse. Nossa, olha o pernilongo do Lego. É?
Vocês desenterram dinossauros? Bem. Tentamos. Terão de se acostumar com o Dr. Doido. É o matemático que sofre de um deplorável excesso de personalidade. Caótico, na verdade. Tem um dinossauro. O resto. Estamos chegando na ilha. É muito ilha. Eita, vai, olha lá o outro. Ah, ganhamos um troféu. É mesmo. Não é um dinossauro. É um portal. Nossa, ganhou um troféu também. É, muito. E tem um tiquinho no dinossauro Rex. Nossa, a gente pegou 97%, ficou faltando só um pouquinho, eu não acredito. Ah. Ó, tem um monte de personagem pra habilitar. Seguimos o primeiro. E a segundo. Terceiro. Nossa. Que onde eu spiele Lego Jurassic World und ja, vielen Dank YouTube. An dieser Stelle, wenn ich das so sagen darf, ich habe geschaut auf YouTube. Ich war wirklich der Erste, wo die erste Folge draußen hatte von Jurassic World. Das war die erste Mission, das war Raptorenanlage. Hab's hochgestellt. Und habe auch gleich dementsprechende Klicks gekriegt von Leuten, die was das angeschaut haben. Das Game gibt's offiziell erst morgen. Und ja, beim ersten Mal musste ich die Musik rausmachen. Das ist ja eigentlich normal, wo bei manchen Lego-Teilen ging das eigentlich, dass das kein Problem war. Und dann musste ich es nochmal machen, also sprich Sony Vegas Pro rendern. Besprechen, rendern, hochladen und so weiter. Das Ganze zweimal. Jetzt mache ich es das dritte Mal. Ja, weil sie jedes Mal was dran zum Aussetzen hatte, das was nicht richtig war. Wobei es bei den ganzen anderen Lego-Teilen, wie beim letzten Lego Batman zum Beispiel, da durfte man die Videosequenzen durfte man drin lassen. Sogar Musik durfte man drin lassen. Und jetzt leider bei Lego Jurassic World nicht mehr. Kann natürlich auch sein, dass ich einfach einen Tag zu früh bin und dass die sagen, nein du, das geht erst wirklich erst ab morgen. Ich konnte es zwar hochladen, aber monetarisieren ging nicht. Deswegen gibt es jetzt hier nochmal die erste Mission. Das ist Lego Jurassic World. Das ist die erste Mission Raptorenanlage. Ich musste es natürlich jetzt ein kleines Stück schneiden. Das, wo geschnitten ist, werdet ihr natürlich merken, ist natürlich nur die Videosequenzen, wo ich rausgeschnitten habe. Und ja, jeder kennt die Filme, jeder weiß eigentlich, was Sache ist. Und die erste Mission, Raptorenanlage, wird natürlich auf zwei Teile kommen, weil es einfach immer noch zu lang ist. Die Mission geht fast 25 Minuten und das ist natürlich, wenn du es in HD hochladen möchtest oder von mir 720p machst, wird die Mission einfach zu groß werden, da du auf YouTube natürlich nur 2 GB hochladen darfst. Deswegen einfach die zwei Teile, also dann probieren wir es einfach nochmal. Ich wünsche euch trotzdem noch viel Spaß, ich werde heute Nacht ein bisschen länger hier sitzen. Und werde auf jeden Fall trotzdem noch die eine Folge hier hochladen, sprich die erste und die zweite inklusive rendern und hochladen. Ich hoffe, dass YouTube mich dann lieb hat und dass das dann funktioniert, dass sie nicht wieder was zum Aussetzen haben. Wenn sie wieder was zum Aussetzen haben, dass das nicht richtig ist, nehme ich an, das ist einfach, weil ich einen Tag zu früh bin. Obwohl, das kann ich mir eigentlich nicht vorstellen, aber dann nichtsdestotrotz probieren wir es jetzt nochmal. Ich wünsche euch viel Spaß bei der ersten Folge von Jurassic Park. Das ist die, ja, der Jurassic World heißt das Game und die erste Folge von Jurassic Park Raptorenanlage. Ja, wie gesagt, viel Spaß und ja, immer fleißig zocken, Videos hochladen und dann wird das schon. Alles klar, viel Spaß noch. Ciao, euer Wookie. Wie funktioniert diese Schalltafel noch? Muss ich meine Postleitzahl eingeben?
auf meine Sozialversicherungsnummer. Oh, halt! Es ist das Alter meiner Mutter. Ich muss ja hier. Ja. Gebe einfach irgendwelche Zahlen ein. Irgendwann muss es ja klappen. Noch einen Tipp? Kein Problem. Okay, Schiebetrupp an die Arbeit. Die Käfigleiter klemmt. Kann noch mal jemand den Sicherheitscode eingeben? Viel Glück. Ich komme mit dieser Schalltafel so gar nicht klar. Finde hier nur alte Münzen. Was? Wirklich? Das ist ja unglaublich. Ha? Wieso? Nun, bisher wussten wir nicht mal, dass Dinosaurier irgendeine Kultur besaßen, geschweige denn ein Währungssystem. Sag mir doch nochmal. Oh, ich bin mir ganz sicher. Genau hier befindet sich ein Raptor. Yep, hier bin ich goldrichtig. In ein paar Minuten habe ich es geschafft. Och, Manno, es war da drüben. Ich war so nah dran. Ein Velociraptor? Ja, und in gutem Zustand. Wenigstens ein Teil der Lorbeeren gebührt mir. Es war praktisch mein Fund. Eine Mal, dass ich keine Schere dabei habe. Denk dran, die Doktoren Settler und Grant wollen, dass wir bei diesem Fossil größte Vorsicht walten lassen.
Selbst ja auch immer. Beim nächsten Mal bringe ich einen Sandstrahler mit. Na komm, wer war denn das? Was ist das überhaupt, ein Weberknoten? Ist das Teil festgeschraubt? Komm schon, beweg dich! Phew. Bis ich das Ding da rauskriege, bin ich ausgestorben. Lufthammer? Das ist eine Bombenidee. Bin doch ganz vorsichtig. Hast du etwas Kleber dabei? Sechzehn Zentimeter lange Raubkralle, scharf wie ein Rasiermesser auf der Mittelzehe. Grant, Dr. Sattler, wir sind fertig.